O ano novo está chegando. É hora de deixar para trás o que já passou e deixar o ano velho só nas lembranças. É hora de investir no futuro, de celebrar o que está por vir, de recomeçar, de transformar a vida, de sonhar, de lutar. E lutar com esperança e com fé de que novas conquistas estão por vir. De que o novo ano virá repleto de alegrias, cheio de amor, de muita paz e abençoado por Deus. Feliz Ano Novo!